O Hotel Extravagância de Natal. Longe da confusão da cidade, o urso preparava-se para um simples e agradável Natal. Estava confortavelmente instalado na sua poltrona, junto à sua quentinha lareira. Estava ele a começar a ler o seu livro preferido, uma das histórias do Salta-Letrinhas, quando ouviu um ruidoso... Quem poderá ser a esta hora? Levantou-se, foi à porta, abriu-a e... Olá, olá, Senhor Urso! Cheguei para a minha extravagância de Natal. Estou pronta para ver as luzes, a árvore, as renas voadoras. Vá, vamos começar já o Natal. O urso, muito confuso, olhava de boca aberta para aquela animada ranzinha a esbracejar à sua porta, agitando um folheto junto ao seu nariz. Hotel Extravagância de Natal. Acho que te enganaste no caminho e, pior ainda, na porta. Aqui não é nenhum hotel. Não, não. É mesmo aqui. Olha, olha, estás a ver? Apontava a ranzinha para o mapa no folheto. Oh, estou a ver. Tens um mapa de pernas para o ar. Esse hotel é precisamente do outro lado do mundo. O quê? Mas... Não, não pode ser. Eu tinha tudo planeado. Ia ser o meu melhor Natal. Olha, até tricotei este lindo gorro de Natal. Oh, não... Agora nunca conseguirei chegar ao meu hotel extravagância de Natal a tempo do Natal. O urso olhou para a destroçada ranzinha. Pensou, pensou e tomou uma decisão. Olha, sempre podes. Bem, se quiseres, podes passar o Natal comigo. Eu vou ter um Natal maravilhoso. A sério? Vais? Posso ficar contigo? Viva! A ranzinha, depois de beber uma enorme caneca de cacau quente, instalou-se junto à lareira e, cansada da viagem e das emoções, adormeceu. O urso, entretanto, ia folheando o folheto. Uma árvore cantora. Um trenó supersónico. Milhares de luzes de Natal. Oh, não! A ranzinha não vai encontrar nada disso aqui. Urso! Urso, acorda! Vá! Vamos começar a nossa extravagância de Natal! Sim, sim, claro! Ora, segundo o folheto, vamos ter um majestoso e delicioso buffet, come até cair, de pequeno almoço de Natal! Bem, não é isso exatamente. Que tal uns bolinhos natalícios? São borrifados com pozinhos de Natal? Sim, claro que sim. A sério? Que delícia! Vamos, vamos, estou esfomeada! Embora não fosse exatamente como no folheto, a ranzinha adorou o pequeno almoço de bolinhos de Natal e cacau quente.
Ora bem, agora está na hora de ver a árvore de Natal. Segundo diz no folheto, é grande, muito grande, e canta. Bem, a árvore de Natal cantante está lá fora, anda. Andaram os dois pela neve. Será que esta serve? A ranzinha olhou. Olhou mais para cima. Mais para cima. E ainda mais para cima. Uau! A linda e enorme árvore do urso cintilava com os cristais de neve a brilhar. Olha, olha! Esta árvore é espetacular! Até tem decorações que cantam! E neve! Tu tens uma máquina de fazer neve? Não, não! A neve e a árvore são verdadeiras! E as decorações também são passarinhos de verdade! A ranzinha logo descobriu que adorava neve verdadeira. Longos passeios pelo bosque e piqueniques, claro que com enormes chávenas de cacau quente. Durante o passeio, a ranzinha encontrou pegadas na neve. Vamos segui-las e ver de quem são. Andaram pelo bosque, seguindo as pegadas, até que encontraram três renas verdadeiras. Uau! Agora que já temos as renas, podemos fazer o passeio de trenó supersónico, como diz no folheto. Bem, desculpa, estas não são as renas do Pai Natal. Infelizmente, não tenho um trenó. A ranzinha ficou triste e o urso pensou e descobriu que a ranzinha poderia gostar muito. E que tal uma guerra de bolas de neve? Iupi! Que maravilha! Isto nem sequer estava no folheto. Os dois brincaram até o céu escurecer e a noite chegar. Agora, urso, são horas de acender as luzes de Natal. Devem ser espetaculares. Segundo o folheto, são milhares de luzes e milhares de cores a piscar e a brilhar. Oh, sim, claro que sim. O urso estava preocupado. Ele não tinha nada parecido com aquelas luzes. Enquanto voltavam para casa, o urso ia pensando no que poderia fazer. Já em casa, o urso acendeu todas as velas que tinha. Bem, será que estas luzes servem? A ranzinha piscou os olhos. Não era bem a extravagância que tinha imaginado, mas era bem bonito e o urso estava a ser muito gentil e amigo. Mas, claro que sim, são muito natalícias. Os dois olhavam para as pequenas chamas douradas em silêncio. Já sei! Anda, ranzinha, segue-me! O urso correu porta fora com a pobre da ranzinha a correr atrás dele. Subiram uma colina e o urso apontou para o céu. Então estas luzes... Uau!
perfeitas. Os dois ficaram deliciados ao observar o esplendoroso céu noturno. De volta ao calor da casa, com a lua de inverno a brilhar através da janela, os dois conversaram. Que dia mágico! Estou mesmo feliz, muito feliz! Shhh! Estás a ouvir esta música? Parece que vem do telhado, da chaminé! A ranzinha ficou confusa. No folheto não havia nada sobre músicas de Natal no telhado. Deve ser o Pai Natal! Oh, não! Já devíamos estar a dormir! Vamos, ranzinha, vamos para a caminha depressa, senão o Pai Natal não desce! Os dois enfiaram-se debaixo dos cobertores e fecharam os olhos com muita, muita força. Urso, já estás a dormir? Eu já estou. Mas o urso até já ressonava. De manhã, quando acordaram, correram para a sala. E para espanto da ranzinha, havia um enorme presente, fabulosamente embrulhado junto à lareira. Uau! Urso, olha! É do Pai Natal! Ele sempre apareceu! Rapidamente desembrulharam o presente. E... é um fabuloso trenó! Ranzinha! Era mesmo isto que faltava para o nosso passeio de trenó supersónico! Feliz Natal, ursinho! Obrigada! Olha, achas que para o ano que vem eu posso voltar? É que o teu hotel é o melhor do mundo! Esta linda história de Natal chegou ao fim.